amiguinhos do meu canal! Hoje eu vou imitar vários animais. Veja se vocês conseguem descobrir qual é o animal que eu estou imitando. Vou imitar 6 animais. Escolha o que você mais gostou. O primeiro animal que eu imitei foi a ovelha. O segundo foi um passarinho. O terceiro foi um rato. O quarto foi uma vaca. O quinto, um gatinho. O sexto, um cavalo. Vou encerrando esse vídeo dizendo para vocês: usem suas máscaras sempre que for necessário. Também peço a vocês, toque o sininho, dê seu like, se inscreva no canal e compartilhe.